meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma videoaula. E hoje é dia de história. Hoje nós iremos ouvir a história que se chama O Rato e o Leão. Vamos ver o que é que nós iremos aprender com essa história de hoje. O Rato e o Leão. Era uma vez um rato muito pequenininho. Um dia, enquanto passeava pela floresta, encontrou um leão muito, muito grande, com uma linda juba. O que você, um animal tão pequeno e sem valor, está fazendo na minha floresta? Perguntou o leão. O rato ficou surpreso com o que ouviu e perguntou admirado. Mas quem você pensa que é para falar assim comigo? Ah, sou um animal muito poderoso e feroz. Sou o rei da selva e todos têm medo de mim. Vá embora, quero descansar, disse o leão. O rato nunca tinha visto um animal tão vaidoso e continuou. Você não tem o direito de me tratar assim. O leão ficou revoltado. Nunca nenhum animal tinha tido tanta coragem de falar assim com ele. Por isso acrescentou. É que eu sou o rei dos animais e todos me respeitam. O rato não ficou convencido com as palavras do leão. Continuou. É verdade. Que sou pequeno, mas pode ser que algum dia você precise de mim. Eu? Precisar de você? Que absurdo! Exclamou o leão. Mas acho você um ratinho muito corajoso. Aproveite e saia daqui enquanto estou de bom humor. Apesar de contrariado, o rato achou que era melhor seguir o conselho do leão. E antes que ele mudasse de ideia, foi embora. No dia seguinte, o leão caiu numa armadilha e ficou preso na rede de uns caçadores. Tentou sair, tentou mais uma vez, mas não conseguiu. Não sabia o que fazer e tinha certeza de que nenhum dos animais da floresta iria ajudar. Todos tinham medo e se afastavam dele. Enquanto tentava achar uma saída, viu que o rato estava passeando de novo pela floresta. Teve uma ideia. Achou o rato e disse: "Venha cá, você pode me ajudar a sair dessa armadilha? Não consigo sair sozinho." O rato estranhou o pedido. Mas mesmo assim, se aproximou e perguntou. Se você, que é o rei da selva, não consegue sair, como eu, que sou tão pequeno e sem valor, vou conseguir tirar você daí? O leão apressou-se em responder. Exatamente por ser tão pequeno, você é o único animal que pode passar pelos buracos da rede e roer a corda até ela arrebentar. O rato entendeu o pedido do leão, mas ficou em dúvida. Ficou lá parado, sem se mexer, até que o leão falou novamente. Então, o que você decidiu? Posso contar com a sua ajuda? O rato se lembrou que o leão tinha deixado ele ir embora, sem lhe fazer mal, e se aproximou. Muito bem, vou ajudar, mas você nunca deve se achar mais importante do que os outros, só porque é grande e poderoso. Linda essa história e um grande moral, não é verdade? Ela trouxe um grande ensinamento pra gente, que nós devemos respeitar todos, não importa o tamanho, não importa a diferença. Certo? E agora, dando continuidade na nossa aula,
Nós iremos pegar o nosso livro módulo 1 e vamos abrir na página 51. Vamos lá? Na página 51, vamos estudar hoje sobre o uso do tio. Observe aí que na nossa atividade tem a capa da história que eu acabei de ler para vocês. E olha só. Os animais são personagens que costumam aparecer nas histórias infantis. Então veja a capa do livro a seguir. A capa do livro tem o nome, o rato e o leão, que são os dois personagens que participaram da história. Então, o que que você vai fazer? Você vai observar com muita atenção e vai contornar na capa do livro as letras A que aparecem no título. Vamos fazer juntos? Então, olha aí, no rato, nós iremos circular a vogal A. E no leão, também temos a vogal A. Mas ambas, elas têm diferenças. Todas duas são vogal A, mas no nome do leão tem um tio. Essa cobrinha aí, ela tem o nome de tio. E várias palavras que nós falamos, que nós escrevemos, aparecem o tio. Então, hoje nós iremos estudar sobre esse sinal, certo? Então, olha só. Releia essas duas palavras, rato e leão. Se você observar as palavras rato e leão, o som da letra é diferente. Então, o que que a gente vai fazer na letra D? Pinte o sinal que mudou o som da letra A na palavra leão. O que que tem aí em cima do A do leão? Qual é o sinal? É um ponto de interrogação, um tio ou um acento circunflexo? Você vai colorir o quadrado que está com esse sinal. O nome desse sinal gráfico, como eu já disse, é tio. Dando continuidade, na página 52, aparecem quatro figuras e essas figuras utilizam o tio no nome. Então, olha só. Ligue cada imagem ao seu nome. Depois escreva os nomes com a letra cursiva. Você já está treinando a letra cursiva? Como que está a sua letra cursiva? Eu gostaria que você enviasse um áudio para a tia Suzana, contando se você já consegue, se você ainda está treinando, se você ainda está aprendendo a fazer a letra cursiva, tá bom? Eu vou ficar esperando o áudio. Olha só, nós temos aí quatro desenhos, a maçã, o pão, corações e botões. Então, eu vou ler para vocês as palavras que estão ao lado do desenho e vocês vão ligar a palavra no desenho. A primeira palavra está escrito botões, a segunda, maçã, a terceira, pão e a quarta, corações. Agora você vai ligar. Terminou de ligar? Você vai escrever o nome de cada um dessas figuras que apareceram aí na pauta da caligrafia, combinado? Agora, olha só. Quais são as vogais com o tio nas palavras acima? Pinte o quadro abaixo em que essas vogais aparecem. Em botões, o tio aparece na vogal O, maçã na vogal A, no pão na vogal A e corações na vogal O. Então, olha só. Olha que interessante. Grave isso daí. Ao escrever algumas palavras, utilizamos o sinal gráfico chamado tio, que pode acompanhar as vogais A e O, alterando o som das letras. Então, nós usamos o tio nas vogais A e O, certo? E para finalizar, nós iremos fazer a página 53. Na página 53, nós temos aí um desenho. E esse desenho tem muitas palavras. O que que você vai fazer? Pinte os espaços com as palavras que possuem o tio no nome e descubra a imagem de um animal. Então, você vai pintar somente os espaços que tem palavra com tio, como, por exemplo, rã, cão, capitão, aviões. Você vai procurar e vai colorir o espaço.
Vai formar um animal muito interessante aí, um animal que vive na água. E em sequência, você vai escrever no espaço abaixo o nome do animal que você descobriu. Não esqueça que o nome dele também tem o til e você deve colocar, certo? Número 2. Escreva os nomes de outros animais que possuem o til. Então, você vai escrever o nome do gavião, pavão e escorpião. Agora é com você. A nossa videoaula fica por aqui. Não esqueça, terminou a atividade, tire foto, envie para o WhatsApp da Fama. Um grande beijo e até a próxima. Tchau!